Nesse calor de Rondônia, o Papai Noel e suas renas vão vir se refrescar na sorveteria mais gostosa da cidade. É aqui mesmo, na Softmania. Tem duas unidades em Ji-Paraná. Tem ambiente climatizado para você se refrescar do calor. Aqui na Softmania da Avenida Brasil tem um playground enorme. É a maior sorveteria do estado em metros quadrados. Agora deixa eu mostrar para você todo esse cardápio. Pode ser seu, você e toda a sua família. A partir de R$ 2,75, você se delicia com o melhor sorvete da cidade. Então vem você e toda a sua família curtir a emoção de experimentar uma das delícias soft de Ji-Paraná. Avenida Brasil, entre T6 e T7, tem também Softmania no primeiro distrito para você que mora por aí. Na Avenida Marechal Rondon, em frente à Catedral Dom Bosco. Agora não posso deixar de mostrar para você, olha só. Papai Noel tá vindo de paraquedas saborear. Curtir a emoção aqui da Softmania, onde tem mesa de jogos e um playground totalmente de graça para você trazer os seus filhos para curtir aqui. Na Softmania você vai ter um bom atendimento e ainda vai se deliciar. Softmania, você já sabe, é a mania aqui de Ji-Paraná.